tá suando, né? Deixa eu ver. Mordeu aqui, ó. Tá vendo? Bob. Sossega. Ah, você quer ir comigo? Então desce. Mordendo aquela parte ali de dentro. Agora quer descer comigo. Então vamos descer. Vai. Janela. Janela, rapaz. É, ele tá suando. Mas tá calor também, né? Aí eu não sei. Mas já melhorou bastante. Do lado de lá eu ainda não consegui pegar pra vocês, não. Mas eu vou pegar. Então vamos. Desce com cuidado. Vamos com cuidado, senhor, senhorzinho de idade. Ou com o sapato, hein? Calma aí. Respira aí. Não vem em cima de mim, não, que o senhor cai aí. Aí nós vamos ter um problema, nós dois. Além de você, eu também fico machucado. Vou pegar um milho pra você. Calma aí. Você vai dar oi pros patos? Então calma. Eu tenho que pegar.